não pegou, né, Isaac? Olha, foi ela. Foi o celular? O celular foi caro, porra. Tá rodando na conta. O celular foi caro. Tô chegando. Tava com saudade desse jogado aqui, ó. Foi. Agora. Eu tô com 6 lives. Tô bem atrás de vocês. Pode abrir aqui atrás aqui, ó.
gente tá muito no meio deles aqui. Ataca aqui. Ai, não, não é aquela. Tô safe, tô safe. Ai. Oxi. Vamos tirar a porta. Isso não é uma vela, espera. Vai, vai, estou. Acho que é o canhão do fogo. Tô achando que... tô dando de cair pra ela. Nem morreu já, conheço. Recorra, recorra. Pega a não, pega a não, pega os outros. Vai, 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 faz ali, faz ali, faz ali. Pronto, aí um pra cada um. Ah, foda-se. Vai, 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 vai. Mila, mila, caralho. Oxi. Não consegui pular, não. Vai, vai, faz tudo, faz tudo, faz tudo. Ah, não. Coitadinha, flip com os móveis aí, velho. Dropou? Tem um aqui dentro, né? Alguém viu se a Quest dropou? Não, não. Tô pagando. Ah, não. Ah, era.